Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui de Neide, Porã, Paraná, para gravar aí o meu reteste do desafio semanal do Grupo Gatilho de Ouro. Meu ponto fixo, a janela, esse interruptor. Utilizarei a Gamo CFX, calibre 4,5, chumbinho flathead, cabeça chata. Ficarei posicionado atrás desse obstáculo. Tá aqui o zero da trena. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, o pêndulo, sensor de movimento, as informações do alvo, obreias intactas. Por enquanto, vamos aos disparos.
papel ruim da bexiga. Ponha o dedo para facilitar. Para ver a marquinha do chumbo ali. Olha lá. Opa. Aí. E dá para ver a marquinha dele também. O papel preto. Aqui. Dá para ver a marquinha dele. Bem aqui assim a marquinha dele. Vou chegar mais perto. O papel tá muito ruim, papel úmido. Esse aqui também. Esse aqui sem dúvida. Esse daqui, vamos ver com cuidado. Pensa num papel ruim. É, pessoal, a dúvida é esse daqui. Esse daqui não é dúvida não, que dá pra ver a marquinha. E dúvida é esse daqui. Gledson vai ter que trabalhar. Valeu.